A palavra que eu queria compartilhar com vocês hoje é balagano. Balagano é uma palavra muito usada em Israel, mais coloquialmente entre os jovens, e quer dizer bagunça, confusão. Então, quando está alguma coisa muito confusa, está tudo bagunçado, os israelenses falam eis é balagano. Inclusive, na novela O Clone, quando ela foi passada em Israel, a tradução de não é brinquedo não, era eis é balagano.